já nasceu o dia. Ouço um passarinho, vou roubar-lhe a melodia. Uma experiência nova, vamos até Belém. Vamos no elétrico visitar o museu. Junto ao miradouro. Vamos pagar aqui. Andar, o quanto custa? Fazem dia inteiro. 3,870. Obrigado. Buscar-te no correio. Barcos e gaivotas do Tejo. Vejam o que eu vejo. É o sol que vai brilhar. Meu amor, de longe está prestes a chegar. Talhado para mim, mal o conheci. Cheio desse modo, logo pude perceber. Mesmo às margens do Rio Tejo, nós estamos visitando o Museu de Arte, Arquitetura e Tecnologia. E depois do primeiro complexo, vamos visitar o segundo, que nos reserva muitas emoções com muita história. Porque afinal, Lisboa é assim. E assim é Portugal. O Fábio vai nos acompanhar nessa visita a esse espaço que antigamente era muito quente. Que espaço é esse? Bem, neste momento onde nós temos é a sala das caldeiras. Era aqui que nós aquecíamos a água que depois era necessária para fazer a produção de eletricidade. E é verdade, era um espaço muito quente esta zona, onde nós estamos agora, embora agora esteja aqui uma boa temperatura. Ei, grandes caldeiras! É verdade. Agora aquilo que eu vou fazer é mostrar-vos a fornalha. Vou abrir aqui para vocês conseguirem ver. Esta é uma porta pesada. Ok, então aquilo que eu vos abri agora é aquilo que nós chamávamos a fornalha da caldeira. Era aqui que o carvão ardia, basicamente. O carvão caía daqui da sala até cá em baixo, entrava nesta caldeira, temos este tapete que vocês conseguem ver com estas pecinhas todas. Caindo aqui, depois ele era incendiado e ardia aqui. Ardendo aqui o carvão, ia aquecer obviamente o ar, e o ar quente, como se sabe, subia e depois aquecia a água que passava por cima mais, que estava fria, de forma a que ela se transformasse em vapor. Nós estamos numa caldeira, literalmente? Literalmente. Isto aqui onde nós estamos agora, se estivéssemos cá há muitos anos atrás, estávamos literalmente dentro da caldeira, aqui com o carvão a queimar, com os tal 1300 graus que eu falei, isto aqui estava a funcionar. Falando um bocado de como ela trabalhava, como eu já disse do outro lado, o que acontecia é que o carvão entrava aqui, isto é a fornalha, caía aqui neste tapete, que se nós virmos até conseguimos ver que ela é bastante parecido com aquele que tínhamos visto do outro lado. Caindo aqui, como eu disse, o carvão era incendiado, ardia, aquecia aqui o ar quente subia, pensei mais ou menos como os balões, subindo o ar, por cima de nós conseguem ver que temos tubagem de cobre onde passava água. Aqui a água passava a uma temperatura mais baixa, sendo aquecida aqui por estas temperaturas tão elevadas, o que acontecia é que ela transformava-se em vapor, vaporizava e então depois ia ser usado esse vapor para produzir energia. Que espetáculo! Gaúcho, se houvesse condições, você poderia desligar a luz para a gente ter uma ideia ainda maior do espaço? Fantástico! Olha assim. Claro que na época nós não poderíamos nem pensar... Sim. Obviamente isto aqui já foi colocado para nós conseguirmos cá entrar, mas acho que o efeito está muito bem feito. Nós aqui dentro sentimos mesmo com esta luz toda, acho que funciona muito bem para nós termos uma ideia de como é que isto seria. Nós íamos virar churrasquinho. Íamos virar carvão, literalmente. É realmente uma viagem no tempo, não é? E a gente fica pensando... Quanto era difícil, mais uma vez, a vida no passado desses bravos trabalhadores portugueses. Realmente, trabalhar numa situação dessa, onde o calor predominava, onde várias situações adversas
eram colocadas como desafio. Por isso, a gente está cada vez mais parabenizando aos bravos portugueses pela obra braçal no passado. Estamos mesmo quase que no topo dessa enorme sala de caldeiras. E a Ana agora vai nos explicar sobre o porquê desses sons que nós estamos ouvindo durante a nossa visita. Esta obra que estamos a ver aqui, a ouvir, é uma obra do artista português João Onofre, que decidiu foi convidado a fazer uma peça para este espaço. Ao visitar este espaço, percebeu que teria que conviver com todas estas máquinas, então decidiu fazer uma instalação sonora. Esta música que ouvimos aqui é uma sinfonia que foi criada pelo artista e por um compositor, que foi feita experimentando, batendo com baquetas e outros instrumentos nestas máquinas e vendo que tipo de sons é que fazia. Foi construída esta sinfonia e foi criado todo um sistema para que esta sinfonia se concretizasse. Este sistema funciona de uma forma muito engraçada. Há uma câmara que está direcionada para o solo e mede os níveis de luminância. Esta câmara capta, por isso, a intensidade do sol, envia para um computador que vai criar uma intensidade, um ritmo para esta sinfonia que estamos aqui a ouvir. Aqui a gente pode ver que seriam cinzeiros de alta pressão, que teria que função? Exatamente. Portanto, nós neste momento estamos diretamente por baixo das caldeiras que nós vimos há bocado. Elas estavam aqui por cima de nós. Como eu vos falei, o que nós fazíamos era queimar o carvão, de forma a depois aquecer a água. Obviamente, como sabem, nas nossas casas, quando nós fazemos qualquer tipo de queimada, vamos ter sempre resíduos, neste caso a cinza. Teríamos que os recuperar em algum lado, então seria nesta sala, e era exatamente aqui que a cinza seria recuperada. Como conseguem ver aqui por as maquetes, a cinza cairia ali nos vagões e depois, com este sistema de carris que nós vemos, seria levada lá para fora, de forma a ser iluminada. Era um trabalho muito árduo, né? Sim. Aqui era provavelmente o pior local para se trabalhar, obviamente. Para além da temperatura, que também não seria muito mais baixa que na sala de cima, havia também o próprio facto de estarem a lidar com a cinza, que todos nós sabemos que a cinza muito facilmente levanta para o ar, e também havia gases tóxicos resultantes da queima do carvão que também passavam para esta sala. Estes trabalhadores aqui que respiravam esta mistura teriam uma esperança média de vida por volta dos 35 anos. Temos aqui tipo uns trilhos, né, que esses carrinhos vinham desde a caldeira e levavam as cinzas para algum lugar. Exatamente. Como eu vos falei ali, isto era a maneira como nós íamos iluminar as cinzas. Elas caíam aqui das caldeiras de cima, eram armazenadas nestes vagões que vemos, depois tínhamos este sistema de carris, então seriam levados por aqui. Se conseguirem ver, eles vão dar ali a uma porta, seriam levados então para o exterior e depois posteriormente iluminadas, porque obviamente a cinza era um produto resultante daqui deste processo que não nos interessava. Entramos agora na sala de máquinas. Exatamente, isto agora onde nós estamos é a sala das máquinas. Nesta parte de baixo, onde nós estamos agora, estão os condensadores. Para que é que nós precisaríamos de condensadores? Como nós vimos ali nas caldeiras, o que nós fazíamos era usar carvão para aquecer a água, de forma a que ela ficasse vapor, que pudesse ser usado para produzir eletricidade. No fim desse processo todo, nós íamos ter vapor e queríamos voltar a ter a água líquida. Então era para isso que serviam aqui os condensadores. O que acontecia nos condensadores lá dentro era que nós bombeávamos a água do rio para lá para dentro, que vinha a uma temperatura ambiente, estaria mais ou menos nos 19, 20 graus, e essa água, ao passar através de uns tubos que eles têm, entre esses tubos era injetado o vapor quente. O vapor quente depois ia aquecer essa água, ele próprio arrefecia e condensava no fundo, depois era tirado daí, bombeado, e então voltava ao circuito para ser novamente aquecida. Música.
Aqui nós estamos no segundo piso, ainda na sala de máquinas, onde estão os geradores. Sim. No fundo, tudo aquilo que nós vimos até o momento tinha o objetivo de chegar a esta sala e depois produzirmos eletricidade. Aquele vapor que nós tínhamos produzido nas caldeiras com muita pressão chegaria a esta sala, iria bater ali contra as lâminas da nossa turbina. Ela, girando a essa velocidade, nós conseguimos ver este veio que aqui está de ferro, que está ligado a um ímã, pondo aquele ímã a girar, tem depois uma bobina em volta, umas piras, tínhamos produção de eletricidade por um processo que se chama indução eletromagnética, que é um processo científico, então era assim que nós produzíamos a eletricidade aqui. Fica aqui a grande dica, a grande atração do momento em Lisboa para ser visitado. Assim é Portugal, vai continuar no próximo bloco, em Lisboa, capital portuguesa.